Enquanto uns espetam o frango, outros retiram aqueles que já estão no ponto para serem servidos. Todo esse corre-corre faz parte do Galeto Solidário da Combento. O evento, realizado nesse domingo, visa arrecadar recursos para a entidade. Voluntários trabalharam durante toda a manhã para oferecer um almoço especial para a população. Essa é a segunda edição do evento. Foram mais de 200 ingressos vendidos para a comunidade. Então, como todos os projetos que nós atendemos aqui na Combento são inteiramente gratuitos, né? Hoje estamos com 180 crianças e adolescentes diariamente, 107 famílias e mais os aprendizes que vêm conosco duas vezes por semana. Todos os serviços são inteiramente gratuitos, então nós precisamos mobilizar parceiros para que a gente faça os eventos e tenha, sim, o 100% de êxito para continuar com essa gratuidade.